certeza do nosso amigo aqui, esposa do meu grande amigo Ezequiel Alissa, direto de Curitiba. Espero que você tenha. It's a human sign when things go wrong, when the silver lingers, the temptation's strong. Into the battery of each married man, with the sitcoms calling. Sacrifice it all.
tenha gostado. Um beijo, um grande abraço para vocês. Beijo. Yeah.